Acompanhe a TV Câmara Guarulhos. Nossa programação inclui transmissões ao vivo das sessões ordinárias com tradução simultânea em Libras. O Jornal da Câmara trazendo as principais notícias do Poder Legislativo Municipal e o Câmara em Pauta, abordando os principais debates políticos da cidade. Confira ainda o perfil dos representantes da população no programa Nossos Vereadores. Você pode assistir no canal 7 Digital e 98 Analógico da NET. No site da Câmara, você também pode assistir a programação ao vivo ou acessar os nossos arquivos. TV Câmara Guarulhos, o canal da cidadania.